Provavelmente em todos os lugares, em muitas denominações nós encontramos o legalismo, em algumas comunidades locais nós encontramos o legalismo, na vida de certos irmãos em Cristo também encontramos o legalismo. Por isso, hoje, este é o meu desejo, mostrar a luz da palavra de Deus a respeito disso. Primeiro devemos definir o que é o legalismo. O legalismo é um estilo de vida de pessoas que acreditam no cumprimento de muitas regras, e eles cumprindo essas regras, eles pensam, eles acharão que vão obter a salvação, que vão obter as bênçãos do Senhor. Ou seja, o legalismo é conjuntos de regras que uma pessoa pode adotar para si, e pegando tais regras, ele julgará que cumprindo aquelas regras, que andando em conformidade àquelas regras, aquilo lhe tornará mais merecedor da salvação, mais merecedor do reino de Deus. Então, como estamos a falar do legalismo, nós estamos a falar de conjuntos de regras que a pessoa adota para si. E ele vai pensando que adotando essas regras, lhe tornará mais merecedor do reino de Deus. E nós abrimos Mateus no seu capítulo 15, versículo 6 a 9. Nós já queremos encontrar o relato de Jesus com os fariseus. Também em Marcos nós vamos encontrar esse mesmo relato. Tanto em Marcos como em Mateus. As mesmas palavras são as mesmas. Nós vamos encontrar palavras semelhantes. E dentro desses dois textos, nós vamos encontrar que os fariseus, eles chegaram para Jesus, olhando para Jesus, eles disseram, os teus discípulos, eles comem sem lavar as mãos, eles não seguem as tradições dos anciãos, eles não seguem as regras dos nossos mais velhos. Então, Jesus olhando para eles, ele diz, invalidaste a palavra de Deus com as vossas traduções. Primeiro que devemos entender aqui, são dois grupos. Tem os escribas e tem os fariseus. Os escribas são aqueles que se ocupavam em escrever. Eles são aqueles que escreviam. Mas só que também esses escribas, nesta época de Cristo, eles eram conhecidos, eram tão respeitados pelo conhecimento que eles tinham da Torá. Por quê? Porque quanto mais eles escreviam, mas eles observavam, mas eles decoravam. Isso nós podemos também ver na vida de irmãos. Um irmão que tem esse hábito de escrever muito um texto, é claro que aquele texto poderá colar na mente daquele irmão. Então, nós vamos encontrar os escribas que se ocupavam nessas questões de escrever, e vamos encontrar o farisaísmo, também que era uma religião, uma seita, que propriamente esses fariseus, a base principal deles eram os cinco livros de Moisés, que nós conhecemos como Gênesis, Levítico, Êxodo, Deuteronômio, enfim. Então, eles obedeciam, eles observavam. E os fariseus, eles eram completamente radicais na observância da lei mosaica. Mas o grande problema que aqui Jesus constata nesses fariseus, é que além deles fazerem observância da Torá, além deles obedecer aquilo que está nos livros Pentateuco, eles ainda acrescentavam, eles ainda que? E validavam a palavra de Deus. De tal maneira que Jesus diz, invalidaste a palavra de Deus com as vossas tradições. Primeira coisa, este é o nosso ponto central para nós iniciarmos dentro desta mensagem. Invalidaste a palavra de Deus. Primeiro devemos entender a respeito da suficiência da palavra de Deus.
Provérbios, no seu capítulo 30, versículo 5 a versículo 6, diz essa palavra de Deus: toda a palavra de Deus é pura. Ele é um escudo para os que nele confiam. Versículo 6: nada acrescentes às suas palavras, para que não te repreendas e sejas achado como mentiroso. Primeira declaração que Jesus, ao falar que eles invalidaram a palavra de Deus, primeira coisa que nós devemos ter é a respeito das escrituras, é a respeito da sola escritura. Nós vamos dar conta que aqui o rei Salomão, ele vem mostrando que toda a palavra de Deus é pura, escudo para todos que nele confia. Nada lhe acrescentarás para que não sejas mentiroso. Então, o que que esses fariseus, eles tiveram a fazer? Eles, em vez de se basear somente na única, exclusiva palavra de Deus, eles tiveram a fazer outra coisa. Eles tiveram a acrescentar mais tradições. Eles tiveram a acrescentar a ideia de quê? A ideia que se eles não lavarem as mãos, comerem assim, eles são imundos. Eles tiveram a acrescentar, se eles não lavassem a mão, eles não tinham como obter a salvação. Então, eles tiveram a acrescentar mais coisa nas escrituras. E aqui Salomão deixa claro que toda uma pessoa que acrescenta mais na palavra de Deus será tido como mentiroso. De tal maneira que Jesus olhou para eles e observou que de facto eles eram mentirosos. Porque toda a palavra de Deus, toda a revelação de Deus, nós encontramos nas escrituras. E não podemos desejar mais aumentar outra revelação, a não ser aquela que já está baseada nas escrituras. E eles queriam mais aumentar. Eles se esqueceram aquilo que está em 2 de Timóteo, no seu capítulo 3, versículo 16 a 17, que diz: toda a escritura é divinamente inspirada e proveitosa para ensinar, para repreender, para corrigir, para instruir em justiça, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente preparado para toda boa obra. Paulo vem mostrar que toda a escritura, tanto o veterotestamentário como o Novo Testamento, é palavra de Deus. E fazendo uma unidade dessas duas partes, o Antigo e o Novo Testamento, nós vamos encontrar a revelação de Deus contida dentro desses dois testamentos. E nós vimos que ele está dizendo que toda a escritura é inspirada. Toda a escritura é inspirada por Deus. Deus inspirou. Toda a palavra contida na Bíblia é inspiração de Deus. E ele vem dizer que toda a escritura é inspirada para quê? Para ensinar. Então, se alguém deseja ser ensinado, deve ir na palavra de Deus. Se alguém deseja ser repreendido ou desejamos repreender alguém, devemos usar a Bíblia. Se queremos corrigir alguém, devemos usar a Bíblia. Se queremos instruir alguém, devemos usar a Bíblia. A Bíblia é o critério que Deus nos deu. A Bíblia deve ser a voz máxima da igreja. A Bíblia deve ser a voz máxima. A Bíblia é a autoridade suprema da igreja. Quando queremos tratar algo, a Bíblia é que deve falar sim, sim e não, não. E não são os nossos achismos, os nossos pontos de vista, aquilo que nós achamos. É isso que os fariseus tiveram a fazer. Eles não tiveram a deixar que a escritura fosse a voz máxima. Eles tiveram a acrescentar mais tradições. Eles tiveram a acrescentar mais lógica. Eles tiveram a acrescentar mais aquilo que eles achavam necessário. Então nós vimos que Provérbios vem dizendo que o homem que faz isso será tido como mentiroso. Esses fariseus se esqueceram em 2 de Pedro, capítulo 1, versículo 20, que diz: sabendo primeiramente isto, que nenhuma profecia da Escritura é de particular interpretação, porque a profecia nunca foi produzida por vontade dos homens, mas homens da parte de Deus falaram movidos pelo o Espírito Santo. Pelo o Espírito Santo. Também nosso irmão Pedro vem mostrar que a Bíblia não é de autoria humana. Homens não escreveram a Bíblia porque assim eles desejaram escrever. Homens escreveram a Bíblia porque foram movidos, porque foram conduzidos, porque foram levados a escrever a Bíblia por inspiração de Deus. Então, toda a palavra de Deus é pura.
Toda a palavra de Deus é inspirada por Deus. E nós devemos crer na infalibilidade da Escritura, na inerrância da Escritura. É isso que nós precisamos crer. Então, esses fariseus tiveram a fazer o quê? Eles tiveram a banir as Escrituras. Eles não tiveram a deixar que a Escritura fosse a voz máxima. Eles tiveram a trazer o quê? Tiveram a trazer regras. Conjuntos de regras. Por isso eu disse que nós vamos tratar sobre o legalismo. E mais em diante os irmãos vão entender, se prestar atenção, o que é que eu quero tratar. Então, esses fariseus tiveram a tratar, tiveram a pegar conjuntos de regras. Para quê? Para viverem de acordo com aquelas regras e para lhes tornar merecedor do reino dos céus. Vamos mostrar um texto que vem nos apresentar a respeito de como é o legalismo, quais são as regras que esse legalismo muitas vezes nos traz, que nós vamos pensar que esse mesmo legalismo nos salva. Mas primeiro é que devemos entender algo quando ele disse que bem profetizou Isaías a respeito de vós, hipócritas, como está escrito: este povo honra-me com os lábios, o coração, porém, está longe de mim. Então, o legalismo leva uma igreja a adorar a Deus com lábio, mas o coração distante de Deus. O legalismo leva a pessoa a adotar regras humanas da sua própria mente, regras da sua própria consciência, e viver e seguir aqueles padrões. E eles vão pensar que por meio daquelas regras eles serão salvo. Nós vimos legalismo em diversas denominações. Tem denominações que as regras que eles trazem são flores. Eles vão apresentar que o meio para você ser salvo é você comprar aquela flor, é você beber aquela água, é você comprar aquele sal, é você comprar aquela vassoura, é você comprar aquele abano, é você comprar, muitas, você comprar aquela carteira, é você... Então, você vai se dar conta que eles vão pegar conjuntos de regras humanas que são... Todos esses ensinamentos, o que, que eles vão fazer? Eles dão para o povo. Eles ensinam aquilo para mostrar que todo aquele que submeter nesses ensinamentos, o que, que vai fazer? Que? Vai ser salvo. Ele merece. Ele é mais aceito por Deus. Deus vai ficar no trono alegre. Então, eles trazem o legalismo. Mas nós vimos que o legalismo não converte ninguém. O legalismo não levará ninguém para os céus, mas o legalismo atrai a ira de Deus sobre a vida dos que ensinam, dos que querem viver de uma forma legalista. O primeiro exemplo que nós vamos dar de um legalismo, toda mensagem tem que ter três coisas, né? Apresentação, leitura do texto, explicação do texto e aplicação do texto. Depois estarei fazendo a aplicação para a vida de cada irmão. Não simplesmente nós observamos tais histórias, mas a aplicação. Isto sim, é a finalidade da pregação. Em Lucas, no seu capítulo 18, uma história já bem conhecida, versículo 11 a 14, a oração daquele publicano e fariseu. A Bíblia diz assim que o fariseu, posto em pé, orava de si mesmo, desta forma: oh Deus, graças te dou, porque não sou como os demais homens, roubadores, injustos, adúlteros, nem ainda como este publicano. Ele vai começar a mencionar algumas coisas que ele pratica. Jejuo duas vezes por semana, dou o dízimo de tudo quanto ganho. E o publicano, estando em pé, longe, não ousava nem ainda levantar os olhos aos céus, mas batia no peito, dizendo: oh Deus, se precipia de mim, ou seja, tenha misericórdia de mim, pecador. Digo isto, que este desceu justificando para casa, e aquele, porque todo que se exalta será humilhado, e todo aquele que se humilha será exaltado. Vejamos, aqui vamos encontrar o verdadeiro legalismo na vida de muitos irmãos e de muitas irmãs. Você veja que aqui este fariseu, ele chega na oração, primeiro que ele começa já a se orgulhar. Ele começa a apresentar algumas regras que ele faz o quê? Que ele anda. Umas regras que ele quê? Obedece. Ele começa a dizer que quê? Ele começa a dizer que não é como aquele homem. Ele começa a dizer que ele não é roubador. Ele começa a falar que ele não é quê? Adúltero. Ele começa a falar que ele quê? Jejua e dá dízimo. Veja.
todo esse conjunto de regras que ele obedecia, que ele andava de acordo com esses padrões. Sinceramente, a Bíblia fala que nós não podemos roubar. Mas é que ele pegava esses costumes, ou seja, vivia, seguia completamente essas regras, e ele propriamente que baseou a sua justificação nessas obras, nessas regras. Então, legalismo é o seguinte: eu posso parar de mentir, eu posso parar de fornicar, eu posso parar de se masturbar, eu posso parar de fazer muita coisa, mas se eu pegar aquilo como regra primordial, como algo que me torna completamente merecedor dos céus, eu falo, não, eu faço isso, por isso eu mereço. Você acha que merece? Você acha que merece o favor de Deus? Então você está a ser legalista. Então você está a pegar regras. O legalismo nos faz o quê? O legalismo nos torna nós sermos orgulhosos em vez de nos fazer nós nos orgulharmos com aquilo que a pessoa de Cristo fez na cruz. O legalismo faz isso. O legalismo são pessoas que quê? São pessoas que talvez estão aqui. Eles fazem o quê? Eles não fazem determinadas coisas. Mas eles pensam o quê? Que não fazendo aquilo, ele é mais merecedor. Ele não, já que eu não fiz isso, então é a obrigação de Deus me salvar. Eu mereço ser salvo, então ele está a ser legalista. O legalismo faz o quê? Se os irmãos darem conta, os publicanos fariseus, os fariseus eram tão sérios que até não se assentavam. Só mesmo falar com os pecadores, eles não faziam isso. De tal maneira, o dia que viram Jesus, eles se escandalizaram. Como que ele come com os pecadores? Mas eles se esqueceram que Cristo comeu com os pecadores e não pecou com os pecadores. Então, o legalismo me faz o quê? Já que o fulano não crê nisso, eu creio nisso. Então, isso é a base para mim não saudar este indivíduo. Isto é a base para mim não cumprimentar este indivíduo. O que acontece? Eu vou criar regras. Que se o fulano é do Xixitali, sou saudar. Não posso. Porque a pessoa pensando assim, ele está pensando que ele está pensando assim, não saudar significa ser mais radical, significa que significa ser mais bíblico, significa que vai mais merecer a salvação. Isso é legalismo. E Jesus, ele vem mostrando para os fariseus que vocês invalidaram a palavra de Deus. Vocês invalidaram a palavra de Deus. Deus, ele chama a sua igreja, não para ser legalista, mas para ser obediente. Então, o legalismo é isso. O legalismo é quando eu vou adotar para mim coisas que falam, não, se eu fazer isso, me torno reino de Deus. Eu não vou salvar o fulano, porque não crê da mesma maneira. Então, a pessoa pensa que assim está a agradar a Deus. A pessoa pensa que assim está a lhe tornar mais espiritual. Uma coisa devemos deixar claro, que Jesus sentou com os pecadores, mas não pegou com os pecadores. Aí está a coisa que nós precisamos entender. Então, legalismo leva as pessoas a depositar os seus quê? A depositar os seus méritos. Ele veja, não, que eu mesmo mereço. O legalismo tira quê? Tira a nossa atenção de Cristo e coloca quê? E coloca autossuficiência, coloca orgulho sobre nós. O legalismo promove orgulho e justiça própria. O legalismo promove orgulho e justiça própria. Então, o legalismo são esses comportamentos assim. São esses comportamentos dos fariseus. Mas Jesus, ele vem mostrando que ele vem mostrando que o legalismo leva as pessoas a adorarem com os lábios, mas o coração não está nem aí para Deus. Vejamos, a oração desse indivíduo, ele faz aquele, literalmente ele estava a orar com seus lábios, mas o seu coração era completamente legalista. Por quê? Porque ele pensou que pelo fato de cumprir tais coisas lhe salva. O cristão, ele não obedece a Deus para ser salvo, ele obedece porque é salvo. Aí está a grande distinção. Eu não faço isso para isso me tornar salvo, para isso me tornar merecedor do reino de Deus, para isso me tornar mais espiritual do que o outro. Não, eu faço isso em função do resultado da salvação que eu obtive na pessoa de Cristo. Porque uma coisa é ser legalista, uma coisa é ser obediente. O obediente, todas as coisas que ele faz, ele entende que tudo aquilo está a ser movido pela graça de Deus e ele consegue dar toda a glória na pessoa de Deus. Ele não pega nada, ele não faz nada, ele não deixa de fazer certas coisas
para obter orgulho próprio, para obter reconhecimento próprio, que o legalismo é isso, é te fazer você pensares que mereces a salvação. O legalismo, sabe aquelas pessoas que falam o quê? Eu me lembro que no começo, ao conhecer a fé, então eu me lembro que nos mostrava um texto que está na lei, no livro da lei, que fala sobre aquele, a proibição que não podeis cortar nem a vossa cabeça, coisa arredondada, algo assim, que como se fosse venha o banir, nem fazer assim cortes na cabeça. Então, desde o momento que eu vi aquilo, se eu cortava já cabelo, já não queria que me endireitasse. Não, vou só cortar assim, isso me torna mais, não. Onde isso, eu vou pensar, não, se eu me endireitar, tipo, sou menos carnaz. Então, eu estava a adotar aquela regra de não endireitar, e que colocando a minha autossuficiência naquilo, colocando aquela regra, pensando que aquilo poderia me tornar que mais merecedor do reino de Deus, aquilo poderia me tornar mais pessoa que merece mesmo, ele até consegue no céu se bater no peito e falar, eu mereço. Isto está errado. O legalismo é isso. Você vai se dar conta que chegou uma época, chegou uma época propriamente, né? Que alguns até afirmavam categoricamente que se um varão usar calção, vai para o inferno. Isso é legalismo. Isso não se porta na Bíblia. Isso é conjunto de regras que as pessoas vão adotar para si. Eu não me refiro em calções extravagantes. Não me refiro nisso. Então, a pessoa o que é que faz? Não, eu deixo de fazer isso. Ele deixa um conjunto de regras que ele vai adotar e ele vai pensar que aqui, eu vou merecer mais salvação. Isso me torna mais espiritual. Chegou um certo momento que Deus afirmava que usar o Facebook é pecado. Isso é legalismo. Por quê? Tal pessoa adota para si um conjunto de regras. Não vou usar isso. Parece que aquilo vai lhe tornar mais espiritual do que o outro. Tem pessoas que afirmam que talvez ter uma televisão, assistir é pecado. Mas nós devemos entender aquilo que o salmista ele disse. Não colocarei coisas más perante os meus olhos. Então, quando alguém tem, assiste, gosta de assistir. Não coisas malignas. Não coisas que ofendem a santidade de Deus. Ele não peca contra Deus. Mas os legalistas vão te falar, não faça isso. Não faça isso. Se você fazer, é como se fosse que ele pensa. Ele pensará que se ele te vê, é menos espiritual. Se ele te vê, é menos convertido. Então, ele não deve ter. Então, o legalismo faz o quê? Faz você pegar muitas coisas, renunciar. E você julga que, não, eu estou a fazer isso e eu mereço uma coisa da parte de Deus. Mas nós vimos que não é isso que o legalismo... não é isso que a Bíblia nos ensina. Eu disse que o legalismo promove orgulho próprio. Porque o legalismo te torna você se orgulhar por aquilo que você faz e não se orgulhar por aquilo que Cristo fez. E nós, o nosso orgulho deve ser naquilo que Cristo fez. Por quê? Porque a Bíblia vem dizendo que quê? Que pela graça sois salvo, mediante a fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem por obra para que ninguém se glorie. Então, o legalismo, ele tenta banir a graça. Ele tenta colocar coisas para lhe tornar justificado perante a Deus. É assim que eu formos fariseus, eles tiveram a fazer. Não vamos comer sem lavar as mãos. Eu creio que Cristo usou e permitiu que este facto acontecesse para nos mostrar que a igreja não deve ser legalista. Porque esses fariseus, como disseram, tradições dos nossos anciãos, dos nossos maiores, eles estiveram conscientes que aquilo que eles tiveram a fazer não era bíblico. Mas eles queriam ensinar. E a pergunta é, qual é a fonte de autoridade? A Bíblia. Qual é a fonte da autoridade? A Bíblia. Salomão já está a dizer que toda a palavra é pura, escudo para todo que nele confia. Nada lhe acrescentarás para que não sejas tido como mentiroso. Então, Deus olhou neles como mentiroso. Toda a palavra é inspirada por Deus e útil para ensinar, para repreender, para corrigir. Para ensinar, para instruir o homem na justiça, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente preparado para toda boa obra. Homens escreveram a Bíblia não por inspiração humana, mas por inspiração de Deus.
Então, se o irmão Francisco quer saber como ser salvo, olha para a Bíblia, não olha para os conjuntos de regras, não olha para como você vai fazer. Não, é somente a cruz de Cristo, nosso foco principal. É isso que aconteceu aos irmãos em Gálatas. Eles tiveram a voltar na lei, eles tiveram a voltar naqueles rudimentos. E eles tiveram a pensar que aquilo lhes tornava mais merecedor. E Paulo, ele vem mostrando como podereis mais voltar. Ou seja, vocês pensam que este cumprimento vai vos tornar justificado perante a Deus? Você pensa que cumprindo, deixando de fazer muitas coisas, te torna você justificado perante a Deus? Tem que entender que somente o homem é justificado pela graça no Filho de Deus. Amém, irmãos? Amém. Até mesmo em Romanos, por exemplo, capítulo 14, versículo 1, ele vem dizendo assim: acolhei o que é débil na fé, não porém para discutir opiniões. Acolhei o que é débil na fé, não porém para discutir opiniões. Romanos 4, do versículo 1. Até o senhor dá conta que o pano histórico, ou seja, de Romanos, no seu capítulo 14, vem tratar muito a respeito do equilíbrio que nós, devemos ter. Aqui ele vem tratar sobre a comida. Nós vamos dar conta, por exemplo, muitos legalistas vão pensar que pelo fato de serem contra o Natal, isso lhes torna mais merecedor do reino de Deus. Não celebra, muito bom, não celebra, mas se pensarmos que o não fazer isso, é bom que nós não façamos, tudo isso está bem, opiniões sempre isso tem, mas se pensarmos, não, eu não estou a fazer isso, isso parece, se eu não fazer, está me tornar mais espiritual do que o outro, está me tornar mais merecedor, então você é um legalista. E ele aqui vem mostrando que acolher o que é débil na fé, não porém para discutir opiniões. Nós vamos encontrar que é triste dizer que alguns, né, que defendem posições escatológicas de formas tão fortes que acabam propriamente excluindo comunhão de certos irmãos. Tem pessoas que são legalistas, no sentido de que questões escatológicas, se ele deixa a posição, outro deixa a posição, uns não querem, uns vão banir a comunhão. Então, ele vai pensar que pelo fato de ter uma posição diferente do outro, não pode se ajuntar com ele, não pode se unir com ele, tem que cortar, conforme fala, tem que cortar os fios. Então não é isso que a Bíblia vem nos ensinando. Porque se os irmãos atentarem, por exemplo, aqui em Romanos 14, ele vem falar também de comida. Ah, você como vai para onde você tem dia? Olha o legalismo dele. Ele pensa que pelo fato de não comer porco, não comer quê, aquilo lhe torna mais merecedor. Eu vou ser salvo, porque eu não como porco. Levítico capítulo 11 vai dizer que o porco tem unhas vendidas. Então ele pensa que aquilo lhe torna merecedor. Mas eles estão errados, eles são legalistas. Então o legalismo é você adotar regras. A Bíblia mostra da outra maneira, então você vai adotar. Então, não vou comer porco. Tá bom? E eu vou pensar que aquilo é a base para mim merecer o reino de Deus. É a base para Deus mais me amar. É a base para Deus mais ver que eu sou tão especial. Isto é um grande erro. Então, que nós atentamos para isso diligentemente. Porque Jesus vem dizendo, este povo, ou seja, este que vivam desta maneira, eles apenas adoram a Deus com lábio, mas o coração está distante de Deus. E Jesus vem dizendo, mas em vão me adoram. Ou seja, quem é legalista adora a Deus em vão. O legalismo traz a escravidão. Os irmãos já deram conta disso? O legalismo traz a escravidão. Isso não implica dizer que nós vamos ser libertinos. Que nós vamos viver como que queremos. Não nessa perspectiva. Porque até Paulo vem dizendo, que diremos pois? Permaneceremos no pecado para que a graça de Deus abunda cada vez mais. Ele vem dizendo, de modo nenhum. Mas os cristãos devem entender que eles não fazem certas coisas. Não porque se eles fazerem, ou seja, se eles fazerem aquilo, ou seja, deixarem de fazer, eles vão mais merecer. Não. Eles não fazem como resultado que ele é salvo. Ele não deixa de pecar para ser salvo. Ele deixa de pecar porque é salvo. Ele não deposita. Ele não olha naquilo que ele faz como meio para ele obter salvação. Mas ele olha para Cristo, por aquilo que Cristo fez na cruz, e ele consegue dar conta que é lá onde ele consegue obter o favor, a graça, a misericórdia, a bendição de Deus. É lá na cruz de Cristo. Não é naquilo que ele faz. Tem pessoas que, pelo fato talvez de serem talvez muito radicais numa área da vida, é muito forte naquela área, na área B, na área C. E eles pensam que os até se batem no peito. Se acha que é mais espiritual por causa daquilo.
É aquilo que os reformadores disseram: nada tragamos nas nossas mãos, a não ser na cruz de Cristo, olha, nos asseguramos. O verdadeiro cristão, ele deixa de fazer tamanhas coisas. Não porque ele, sabendo que vai fazer aquilo, ele vai mais merecer. Ele deixa aquilo porque ele é salvo. Aquela é a essência dele. Ele não se alegra a viver longe de Deus. Ele não se alegra a viver em pecado. Por isso que ele se abstém de tudo isso. Mas ele não pode pensar que fazendo aquilo ele vai merecer. Porque até Paulo vem dizendo, se por exemplo, porque nós entendemos graça como favor imerecido. Então, quando um legalista, por exemplo, você vai dar conta com o fariseu, o que ele mencionou na oração era certo, ele não roubava. Os irmãos conseguem entender? Eles não roubavam, ele não adulterava, ele dava o dízimo. Mas só que o quê? Ele depositou a sua confiança nesses méritos dele. Quando a igreja deposita nos seus méritos e não nos méritos de Cristo, torna legalista. Então, se o irmão é forte numa área, alegra-se na pessoa de Cristo e dá glória na pessoa de Deus e não pensa que é aquilo que você vai... Não! Então, nós precisamos propriamente atentarmos para isso diligentemente. Até Jesus, ele vem dizendo que em vão me adoram, ensinando doutrinas que são preceitos de homens. Veja para essas universais o que eles ensinam. Aquilo não é mandamento de Deus, aquilo são preceitos de homem. Então, legalismo está repartido. Tem aquele legalismo, por exemplo, que eu vou pegar umas coisas que não são na Bíblia. Por exemplo, flores, tudo isso. Flores, óleo, azeite, tudo isso. Sapato ungido, chulé ungido, tudo isso. Eu vou pegar aquelas regras para me viver, para me merecer, para me ver se posso ser salvo por guardar e por fazer aquilo. Agora, tem outro legalismo em outra parte, que, por exemplo, a Bíblia proíbe você adulterar. Então, eu não vou adulterar, eu não vou roubar, eu não vou fazer aquilo, mas eu vou pegar aquilo, vou depositar minha confiança, a minha justificação naquilo. Então, logo o quê? Logo eu estou a banir a cruz de Cristo e estou a confiar mais naquilo que eu faço. Os irmãos conseguem entender? Então, automaticamente, tanto aqueles que são legalistas naquilo que é contrário à palavra de Deus, eles pecam. E tanto nós também, que por não fazer certas coisas, nos orgulhamos com aquilo. Nos orgulhamos com aquilo. Olha o nosso novela. Então, ele, nosso novela é muito bom. Deus exige isso de nós, santidade. Mas eu vou, não. Ele, sabe, nossos irmãos conseguem entender, ele vai quê? Ele vai se orgulhar naquilo. É como se fosse o quê? A justificação dele depende disso. Ele vai comparar deixando de fazer aquilo com o sacrifício de Cristo. Porque nós vimos que a maneira de Deus nos aceitar, nos perdoar, nos justificar e nos levar no céu é a cruz de Cristo. Então, a cruz de Cristo esmaga todo o legalismo. Então, a igreja é chamada para não viver no legalismo, mas para viver de acordo à vontade do nosso Deus. Amém, irmãos? Amém. Então, ele continua, também Mateus, ele disse-lhes, bem, sabeis o mandamento de Deus, para guardar. Eles sabiam. Esses fariseus sabiam que eles não devem que acrescentar nada. Porque se eles acrescentassem, eles seriam tidos como o quê? Mentirosos. Mas eles acrescentavam. Esses escribas sabiam. E eles acrescentavam. E muitos que aqui estão sabem disso. Então, legalismo é isso propriamente. Então, quando o irmão deixa de fazer certas coisas, porque é pecado, não veja, não penses que aquilo que você deixaste de fazer, não olha naquilo que você estás a fazer, não olha pelos teus méritos, pelas tuas obras, e dizendo que eu mereço isso porque faço isso. Não. Nós vamos assim, nós não merecemos nada vindo da parte de Deus. A única coisa que pecadores mereçam é o inferno. Então, se eu vejo uma graça de mim ir para o céu, é Cristo, não são as minhas obras. Por isso que até, você vê que Isaías diz que as nossas boas obras não passam de trapo de imundícia. Você consegue dar conta, então, a obra que você mais vai se gloriar. Por exemplo, a obra daquele fariseu era trapo de imundícia. Se as boas obras dele, que são aquele, é trapo de imundícia, imagina as mal obras deles. Então, legalismo, é isso, irmãos. O legalismo nos faz adorar a Deus erradamente, nos faz adorar a Deus de lábio, mas o coração não está nem ali. O legalismo substitui a palavra, a inerrância. O legalismo é isso. Legalismo tira a Bíblia, coloca regras humanas. Tira a Bíblia, coloca as regras humanas. O fulano quer saber como ser salvo? Vai para a Bíblia, veja como é que a Bíblia mostra como é que vai ser salvo. O fulano quer saber como é que deve viver, como é que deve falar com seus irmãos? Ele vai fazer o quê? Ele não vai procurar outros meios. Não. Ele vai... E, Gandhi, na palavra
de Deus. Porque ele entende que a Bíblia é a voz máxima. Ele entende que não pode substituir nada. Então, quando se deparamos situações do gênero, julgar coisa, fazendo tudo, deve ser a palavra de Deus. Não podemos invalidar. Eles conheciam, o que, é que eles faziam? Ensinavam a palavra de Deus, ao mesmo tempo, também o legalismo. Muitas igrejas locais são assim. Eles ensinam a palavra de Deus. Mas tem coisas que agora vai os pontos de vista que não se pautam na Bíblia. Vai os achismos que não se pautam na Bíblia. Vai aquilo que eu penso, aquilo que eu acho que não se pautam na Bíblia. Então, para ensinar. E quando uma igreja nasce, ela que vem mostrando que é tão lastimável. Porque aquela igreja vai julgar que é tão espiritual. Mas de espiritualismo não tem nada. Então, Deus nos convida, irmãos, a pensarmos nisso. Deus nos convida para nós vermos que não são os nossos méritos que podem nos levar para o céu, mas é nós olharmos para a pessoa de Cristo, não por aquilo que você faz, não por aquilo que deixaste de fazer. Porque, se Deus, por exemplo, se Deus fala, tá bom, já que os homens se orgulham daquilo que eles fazem, fazem muita coisa, mas uma coisa é certa. Os homens podem fazer completamente muitas obras. Se a graça de Deus não operar, esse homem na mente também não vai ser salvo. Se Deus exigir perfeição 100%, nenhum que aqui está, pelos seus próprios esforços, vai para o céu. Então precisamos nós entendermos a respeito disso. E nós devemos combater o legalismo. Você sabe que as religiões das obras têm como seu pano de fundo o legalismo. Toda uma religião que a base, o orgulho daquela religião, são aquilo que eles fazem, a base, o pano de fundo deles é o legalismo. Mas a religião que entende, ou a igreja que entende que tudo é por fé, tudo é pela graça, eu sou cego, eu sou salvo, tudo isso por Cristo. Louvado seja Deus por esses irmãos. Então, devemos ter cuidado com o legalismo. Porque como cristão, até o momento nós vivemos como legalismo. Ah, como legalista. Tem momento que nós vivemos desta maneira. Tem momento que nós vivemos desta maneira. Tem momento que nós não queremos falar com o fulano porque, não sei, eu vou pensar que aquilo me torna mais espiritual, mas aquilo é legalismo. Por isso que os fariseus que eram tão legalistas quando viram Cristo, o que, é que eles fizeram? Mas Cristo não pecou com os pecadores. É disso. Então, o legalismo é isso. Devemos ter muito cuidado com o legalismo. Amém, irmãos? Amém. Devemos ter muito cuidado. Vamos fechar e vamos orar.